Salve, salve galera, quem fala junto, começando mais um vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje que vamos estar jogando de M4 e SMRS para pegar gold na arma, né? Lembrando aí também que eu já tô quase pegando gold na. Opa! Lembrando aí que eu também tô quase pegando gold na FHJ, mas para pegar gold na FHJ vai faltar ainda 10 Vitol, pelo menos é o que falta atualmente. Eu consigo fazer tudo menos do Vitol, porque não tô achando ninguém usando Vitol no jogo pra, entre aspas, me ajudar, né? Que pra mim conseguir eu preciso destruir Vitol, mas se ninguém pega Vitol, então os caras não tá me ajudando a pegar gold. Se bem que eu até consegui. Eita, tá explodindo um monte de coisa aqui. Se bem que eu até tinha conseguido um Vitol aí, só que o cara deu o primeiro tiro, o cara deu o segundo, aí eu acabei perdendo a chance, né? Bem bad isso. Ih, partida já acabou, credo. Partida no, na metade não durou foi nada. Mas então, galera, é só isso daí. Videozinho bem ultra rápido foi o vídeo aí pegando agora a Gold na SMRS, então agora só falta a FHJ. Provavelmente, se tudo der certo, muito antes até mesmo desse vídeo sair no canal, eu já vou ter pego aí o Gold na FHJ. Mas então, galera, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like maroto, mais favorito. Não se esqueça de se inscrever no canal. E falou, e até a próxima.